Eu vou eliminar ele. Não vamos continuar. Ele continua escapando. Convertido o alvo. É o nosso final. Vem lutar. Tá assustado, traidor? Anda, vem pra cima. Não para! Só preciso de um acerto. Cuidado, ele é rápido! Não consigo rastrear ele. Eu consigo. Ajuda! Glória ao Imperador! Morre, Jedi! Lento demais! Tenha medo de mim! BD-1, estimulante! O Império me fortalece! Botamos eles pra correr! Continuem assim! Parece que você tá preso. Eu cuido disso. Nunca vi um soldado como esse antes. Você tem que tirar aqueles Wookies da prisão. Anda logo, Jedi! Ventilação aberta. Vai! Apertado, né, BD? Visor de fogo, tô vindo pela parede. Acerta o ninho. Anda, acerta ele! Para ele! Pega ele! Deixa eu conferir.
que lindo! Você quer mesmo se conectar com essa coisa? Tá legal. Um atalho. Por isso você queria mover essa coisa. Você não fazia ideia disso aqui, fazia? Você só queria ativar aquela serra. Thank you.
bomba de supressão.
consegue acertar ele? É difícil de acompanhar! Ah! Ah! Ajuda! BD1! Vem pra cá.
Estimulante! Das forças inimigas.
Deixa eu conferir. Patrulha pra base. Tem outra brecha aqui embaixo. Algum tipo de teia. Ei, quem tá aí? O que é isso? Muito bom. Você se preocupa da gente enfrentar um insurgente? Não, outra pessoa. Acabei de saber do capitão que estão vindo. Ah, é isso. Pelo menos a gente está com a vantagem.
Outra serra foi tomada. Reportando uma serra ativa perto do pavilhão. Solicita auxílio imediato. Está atravessando e destruindo tudo. Na prisão. Bom, pedidos de ajuda imperiais se espalham pelo planeta. Se não soltar os prisioneiros logo... A gente consegue, eu prometo. Não dá para abrir. O Jedi vai chegar a qualquer minuto. E os nossos reforços em retirada.
Precisa de energia. Sem guardas. De nada. Quem quer enfrentar o Império? Vamos ajudar esses Wooks a voltarem para a luta. Bom trabalho, Jedi. Pode continuar. Cobrimos você. Não dá para atravessar.
um processador de droide de segurança. Tá pensando o mesmo que eu? Solta lá na frente. Estamos perto. O que você está fazendo aqui? Vamos eliminar ele. Larga a arma. Eles estão recuando. Continua. Estamos quase. Aqui vou eu! Não! Fica no chão! Ah, te peguei! Ah, eu não vou repetir isso. Ajuda aqui, Bedão. Foi quase. Tenho que sobrecarregar isso. Bom trabalho.
munição! Precisamos dos juntos para terminar isso! Rápido! Receberam reforços! Vai, vai, vai! Melhor estar... A porta travou! Ah, não abre, estamos presos! Temos que tirar eles dali. Mari! Protege os prisioneiros! Pega ele! Acerta ele logo! Concentra os tiros! Anda, acaba com ele! Só preciso mirar melhor. Alvo atingido. Ah, abaixa a cabeça aí! Cansei desse aqui. Estimulante, agora! Inútil. Ajuda! Sem importância. Vai se arrepender disso. Jedi inferior. Movimento brusco não previsto.